Fala, Elis Maria, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, né? Ontem não teve vídeo, mas hoje tem, né? Tô com um Sonyzinho antigo aqui, ó. O pessoal gosta de Sony, né? Esse aqui é o Sony raiz, tá? Esse aqui é feito pela Sony mesmo, tá? Um Sony Vaio. Tá aqui, ó. Tem até um selo aqui escrito Sony. Deixa eu ver se eu pego, consigo localizar aqui, ó. Sony, aqui, ó. Opa, calma aí. Aqui, ó. Sony, tá? E não tá ligando nada, tá? É um Pentium, tá? É, geralmente não pega outra máquina Pentium, não, tá? Tá morto, não tá ligando nada. Tá, isso aqui com certeza não é problema de bateria, essa máquina não dá pra onde ser mais com problema. Tá? E não tá ligando, tá morta, né? Então vamos ver que vai, se vai ter jeito ou não. Geralmente essa máquina tem, tá? Esse tipo de máquina tem. É, o que me deixa curioso, como eu falei, é um Pentium. Eu nunca peguei essa máquina Pentium. Primeira vez, né? Então vamos ver se vai dar reparo ou não, né? Mas eu te inscrevo no canal, já deixa o like, já ativa o sininho, né? Para dar engajamento no canal. E quiser mandar máquina pra gente, link na descrição do vídeo aí, tá? Tem gente que tá vindo de longe hoje, só trazer máquina pra gente aqui, tá? Ver o vídeo do canal e tá vindo, acho que 150 km de distância, vindo só pra trazer máquina pra gente reparar, tá? Então, se você gostou do nosso vídeo, você pode vir também, ou manda pelo correio, que é mais, de repente, até mais prático, né? Porque tem essa distância grande, mas vai, isso é questão de cada um, né? O que importa é que os vídeos estão dando resultados, né? Então, é isso, né? Então, vire mesmo o canal também, se quiser ter um conteúdo extra lá, de notebook, na área de membro, é bom, tá? E se você gosta dos meus vídeos de graça, mas nos pago, né? E também tem o Nível Master, que é um grupo exclusivo comigo no Telegram, que vale muito a pena, por sinal, ok? Então é isso, vamos agora verificar a máquina e vamos ver se a gente consegue reparar ela. Vem comigo. Aqui o Sony Vaio, tá? Aqui ó, Pentium Windows 7, né? Esse aqui é bom, hein? Clássico, né? Essas máquinas aqui são uns tanquinhos de guerra, tá? Porque demora a dar efeito, tá? Deve ter demorado uns 10 anos para dar efeito essa máquina. Aqui ó, o modelo dela aqui ó, VPC-EA 20FB. VPC-EA, né? Aí chega aqui ó, clica aqui ó, não faz nada ó. Não acende LED, não faz nada, tá mortinho ó. Faz nada. Consolo de 9V, fica zerado, carrega a bateria, não faz nada, né? Vamos abrir a máquina e ver o que tem de errado nela. Bem, gente, essa máquina da muita sujeira, geralmente para por sujeira, tá? Porque não tem manutenção, ok? Mas nesse caso aqui, não me parece que parou por causa disso não, tá? Vou medir aqui pra vocês verem. Aqui é praticamente um B+, tá? E dá muito pau aqui. Só que vocês podem ver que tá dando um lado infinito, tá? E outro lado terra, ó. Terra agora aqui, ó. Ou seja, B+, não tá em curto, tá? Aqui, ó. Terra. E agora vai dar infinito aqui, ó. Tá vendo? Não tem curto a princípio aqui. Não tem curto aqui. B+. Eu vou pegar agora o DC Jack. Tá? Vou botar aqui. E vou analisar agora. Vou analisar. Ver o que tá acontecendo com essa máquina. Não é o defeito padrão dessa máquina, né? Que bom, né? Que aí você analisa mais e vê o que pode ser. Então, gente. A primeira coisa que eu chequei aqui foi ver se tinha 3V aqui nos pinos da bateria, porque tendo 3V aqui, eu sei que o primário tá funcionando corretamente, tá? Teoricamente, né? Fica sendo alimentado o circuito de charge direitinho, que tem uma resposta no primário também. O VREG3, VREG5 tá funcionando, porque tá alimentando o multi-IO, teoricamente, tá? É, 90% das vezes é o VREG3 que alimenta o multi-IO, com algumas exceções, tá? Então, 3V aqui, eu sei que teria o motor teria funcionando e não tá funcionando, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá no 0, 0. Aqui, ó. Tá vendo? Vou medir no espelho aqui do meio, principalmente. Não tem que dar 3V, não tá dando. Tá vendo aqui? Então, significa que o charge não tá funcionando e o multi-IO também não está funcionando, tá? Aí eu venho pra trás. Então, aí é o seguinte: aqui eu fui vivo, ó. Aqui, ó, tá encaixado aqui. Aqui é o fusível, correto? Veja aqui o fusível, ó. Nada aqui. Tem nada. E também do outro lado, não tem nada. Não tem nada. Ou seja, não tem nada em proteção, tá? Não vai ter, ó. Vou medir aqui na escala de jogo só pra fazer um teste, ó. Ó. Eu medi aqui, ó. Não tá dando curto, não tá nada em proteção, tá? Ou seja, o problema aqui, a princípio, é o cabo flat, tá, gente? Vou tirar aqui, ó. O princípio é o flat aqui. Por enquanto eu tô com sorte, tá? Se for só isso aqui, maravilha.
Vou verificar esse cabo aqui, ó. Verificar se desse jack aqui. E se a gente tiver que trocar, a gente troca ele pra resolver o problema dessa máquina. Tá? É muito raro pegar um problema de jack assim, tá? Se for, dei, tudo indica que é, né? Porque o fusível logo de entrada não tem tensão. Eu dei muita sorte, tá? E não é, não é o desse jack não. Esse aqui não é adaptador não, tá? Já troquei o outro pra testar e não é não. Bem, gente, tá aqui, tá? É... conector trocado, aproveitou o cabo, tá? E usou... ele botou todo esse jack, tá? Aqui vocês podem ver que tá destruído aqui, ó. Tá quebrado, tá? Praticamente por dentro. E vou medir aqui de novo, ó. Vocês vão ver que... que vão ter um 19 volts aqui, ó. Aqui, ó. 19 volts certinho, ó. Tá vendo? E os 3 volts aqui aparecem, ó. Tá tudo alimentado corretamente, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Vamos ver onde vai dar 3 volts aqui. Ó, 3 volts. E aqui deve dar 3 volts também, ó. Pelo menos um 3 volts tem, entendeu? Deixa eu ver aqui se acha mais um. Achei um, né? Ó, 3 volts também, tá? Então, do, esse pino aqui, ó, tem 3 volts, ó. Como eu falei pra vocês. Esse não, esse aqui. Ó, 3 volts, como eu falei pra vocês, tá? Então, esse aqui e esse aqui. Então, aí, agora eu vou ligar a máquina, tá? Vou ligar aqui mesmo a placa. Já que tá funcionando, praticamente, né? E limpar e finalizar o vídeo pra vocês. Tá aí, gente. Máquina funcionando a operagem agora, ponto 15. Máquina ligado. Aí, ó. Funcionando, tá? Vou montar e finalizar o vídeo pra vocês, né? Peguei algo relativamente fácil, mas até não algo fácil. É feito uma análise de verificação. Para constatar que esse é o problema correto, que era o defeito no DC Jack. E dito e feito, né? Fiz a minha, meu tipo de análise, né? A minha análise é para ver se o botão está alimentado, entendeu? É ver se tá, o pedal está funcionando. Falar pelo espino da bateria, eu sei isso tudo, né? Então é isso aí. Agora vamos montar e finalizar o vídeo para vocês. Bem, gente, vamos testar aqui rapidinho se funcionou. Vou ligar aqui o botão, ó. Liguei. O LED acende e apaga. Ele apagou, né? Vai ligar de novo. Acendeu, é verde. Ó. Acendeu. Já tá verdinho. Tá? Ó, meio verde aqui. Vou dar a imagem direitinho. Ai, vamos ver se deu. Operation System no smartphone. Beleza. Máquina tá filé, né? Defeito só o conector. Dei forte, hein? Mas teve toda uma análise. O importante não é descoberto o defeito. É a análise correta para achar o defeito. Isso tem que botar na cabeça. É assim que analiso, assim que faço corretamente, né? Então é isso. Agora vamos acabar de montar e finalizar esse vídeo. Você quer falar alguma coisa? Você quer